Aí pessoal, mais um vídeo Auto Center FR para vocês. Hoje eu vou falar sobre Triton 3.2 Turbo Diesel. Esse veículo chegou em nossa oficina, já é um cliente mais antigo, comprou a Triton, quis fazer revisão de suspensão. Andando com o carro percebi um barulho meio com folga na caixa de direção. Se sente bater, parecendo um costelinho, aquelas ondulações pequenas, sente bater muito. Aí fui examinar tudo certinho, detectei caixa de direção com barulho. Tá aqui ó, caixa de direção. Não compensa retificar essa caixa, tá pessoal? Não compensa por quê? Porque uma caixa dessa nova aí tá em torno de R$ 1.400. Para retificar, repara, é um carro que suspensão de picape ela trabalha muito, tem muito peso e também tem muito desgaste, tá? Eu aconselho vocês aí a colocar nova, tá bom? A caixa tá aqui ó, eu aconselho vocês colocar a nova, tá? Por quê? Porque um reparo de uma caixa dessa hoje, mais ou menos aí, um reparo original em torno de R$ 400. Um reparo em torno de R$ 400, tá? Aí o mecânico, o reparador vai cobrar mais uns 400 para reparar ela, tá? Já são 800, tá bom? E vamos dizer que aí você tem uma grimalheira com defeito, uma grimalheira com desgaste, um pinhão com desgaste. E nessa linha aqui ó, de 2000, quando ela saiu até 2010, já é um defeito crônico nessas caixas, tá? Já tem um defeito crônico, ela bate sempre. Parece que tá solto a suspensão, parece que tem uma... É como se fosse a grimalheira e o pinhão solto, batendo, tá? E a bucha do lado direito também bate bastante. Então eu não aconselho você recuperar essa caixa. Eu aconselho você colocar nova, a não ser que você desmonte ela e vê que tá tudo ok, é só reparo. Para você ter ideia, essa caixa nem vazava, pessoal, ó. Pode ver as pontas tudo seca, ela não vazava, a caixa vazou por aqui, ó. Por quê? Porque quando eu tirei vazou. Mas essa caixa ela não vaza nada, mas bate muito. Para você ter ideia, para mim desmontar esse carro, pessoal, olha aqui, ó. Olha o trabalho que tem que fazer para desmontar uma caixa de direção, tá? Já aproveitei, já tô trocando os amortecedores dela também. Tá vendo? Tá vazando bastante, mas para você tirar a caixa, desmonta tudo o carro para tirar uma caixa de direção, tá bom? Outra coisa, os amortecedores aqui ele também tá vazando, ó. Olha aqui, ó, tá? Deixa eu ver se esse lado aqui é esse ou esse que tá vazando. Pera aí. Eu sei que tem um lado que tá vazando bastante. Esse aqui, ó. Esse lado vaza bastante. Olha aqui, ó. Viu aí, ó? Vaza bem na haste, tá bom? Ó, tá vazando na haste aqui, ó. Então, o que eu aconselho, pessoal? Vai mexer em Triton. É um carro, não é um carro de difícil acesso de mexer, tá? É um carro de fácil acesso. Porém, quando você for ter que desmontar a suspensão, eu aconselho você já arrancar as bandejas superiores, tirar a caixa, revisar. Esse carro também vai trocar as duas coifas. Tá vendo aqui, ó? Ó, a coifa tá rasgada um pouquinho. Deixa eu virar aqui, pera aí. Tá vendo aqui, ó? A coifa já tá rasgada também, eu vou trocar. E é um carro de manutenção, tá? Nesse final de ano aí, o que acontece? Tem muito carro para fazer manutenção. Então toma muito cuidado, pessoal. Dê uma atenção no seu veículo, tá? O que eu aconselho vocês aí? Tanto reparador quanto proprietário. Nunca viaje com um carro sem manutenção, pessoal. Leve no mecânico, o seu de confiança aí, pede para dar uma olhada nos pivô, nos terminal, nas buchas de bandeja, pastilha, flexível de freio, tá? Por segurança sua própria, proprietário aí. E segurança sua também própria, reparador. Então o que eu aconselho? Revise o seu carro antes de colocar na estrada, pessoal. Revise da palheta, tá? Melhor, revise da calibragem do pneu até a palheta, tá? Por quê? Você não tá lidando com coisas materiais, tá lidando com sua própria vida. Então repare, tá? Tome cuidado aí. O que eu tô fazendo nesse carro? Eu não ia fazer o vídeo que eu resolvi fazer, por quê? Porque é um carro que a manutenção tem muito nas estradas e a pessoa pensa que compra uma picape. Nesse carro não existe manutenção. É o que eu mais falo pra vocês. Todo carro precisa de manutenção. Não é porque é uma picape que não precisa. Tem uns mitos aí da vida. Ah, a picape é indestrutível. Pessoal, todo carro precisa de manutenção. Os maiores acidentes que eu vejo na estrada é carro sem manutenção. Cara, ele compra uma picape, ele acha que o carro é um trator e não precisa. Tá vendo? Esse cliente aqui é meu há muito tempo. Então todo final de ano que ele vai viajar, ele, Fábio, revisa o meu carro. O que eu fiz? Desmontei inteiro, olha aqui, ó. Olha a suspensão, não tem nada. Do pivô, desmontei pivô superior, pivô inferior, testei os pivôs aqui, ó. Tá aqui, ó. Já vi aqui, ó. Ó,
Já olhei pivô superior, pivô inferior, dei uma olhada no rolamento, tô olhando as coifas, tô dando uma geralzona, disco de freio, tá? Tô dando uma geralzona, por quê? Porque o que mais vale é a nossa vida, pai. Bem material, a gente trabalha e consegue. Então você proprietário, você reparador, chegou um carro na sua oficina, reparador, dá uma atenção. Cobre o diagnóstico, não, escuta, entenda o seguinte, tudo tem que ser cobrado, tá? Se você levanta um carro para o cliente, vai fazer um diagnóstico, cobre o diagnóstico. Orçamento é uma coisa, diagnóstico é outra. Se o cara chegar aqui, Fábio, quanto que é para trocar uma embreagem? Ah, trocar a embreagem é X. A partir do momento que você levantou o carro do cliente, arrancou a roda, examinou, testou, isso é diagnóstico, isso não é orçamento, tá? Orçamento, o cara chega na minha mesa, quanto que é para trocar? Diagnóstico é outra coisa. Chega um cliente na sua oficina, tá com um barulhinho. Barulhinho é diagnóstico, querido. Não é orçamento. A partir do momento que você quer ver um barulhinho, levanto, te dou o diagnóstico, se você vai pagar o diagnóstico. Se você quiser fazer comigo, eu não cobro o diagnóstico. Se você só querer só saber o diagnóstico, eu vou te cobrar o valor do diagnóstico. Então aqui, por que eu estou fazendo essa manutenção? Porque muitas vezes eu fico vendo as pessoas reclamando, ah, meu carro isso, meu carro aquilo. Principalmente reparador. Ah, Fábio, minha oficina não vai. Por quê? Você não sabe cobrar, tá? A oficina só não vai porque você... Entenda uma coisa. Qual que é o seu ticket médio? Você tem que entender. Você já fez a conta quanto que é seu dia na oficina? Proprietário, empresário, dono de oficina? Você já fez o seu dia? Quanto que é o seu dia? Quantos funcionários você tem? Vamos dizer, eu tenho aqui 5 funcionários. Divido isso pelo dia deles. E também divido pelo meu dia, que eu também sou funcionário. Entendeu? Eu também trabalho aqui, então eu tenho que dividir. Faço essa soma no dia. Então eu tenho que ganhar mais que isso, pessoal. Tá? Eu tenho que ter a noção que a oficina tem que faturar mais, senão eu vou trabalhar sempre com o meu caixa negativo, tá? Sempre com o meu caixa negativo. Por que eu estou fazendo esse vídeo aqui? É um vídeo simples, mas porém, ó, tá vendo? Tô revisando inteiro o carro do cliente, trocando a caixa de direção, tá? Tô trocando os amortecedores, colocando amortecedor na cata, trocando as coifas, vou trocar o fluido da direção. E muitas vezes você fala, pô, mas vai ficar caro, querido. Quem tem uma Triton, ele tem que ter condições de manter uma Triton. Sabe o problema nós, reparadores? Muitas vezes a gente fica perguntando, aprenda uma coisa, essa é a experiência que eu vou passar para você. O carro não é seu, o carro é do cliente. Você tem que ser direto com o cliente, falando a realidade do veículo dele. Tô aqui, ó, tô fazendo aqui, ó, um Santaninha. Tá aqui, ó, é simples de você entender, vou mostrar para vocês aqui, ó. Santana deve ser 87, 88 aí, ó. Eu fui sincero e realista com o carro, tá? É simples, é direto e sem muita conversa. Chefe, o que você vai ter que trocar no seu carro? Você quer uma revisão? Fábio, quero revisar, então revisa o carro. Olha o carro do cara: bandeja, pivô, terminal, amortecedor, kit, os 3 coxinhos, revisar a caixa de direção, revisar os rolamentos traseiros, as buchas do eixo traseiro, os amortecedor traseiro e os kits traseiros. Eu vou, Fábio, pode fazer. Por quê? Ele conhece o carro que tem, entendeu? Muitas vezes o mecânico o reparador fica pensando, será? Querido, aprenda uma coisa: seja direto com o seu cliente e honesto. A partir do momento que você for direto e honesto, sua oficina vai estar sempre bem equipada, vai estar sempre bem movimentada, porque o que chama o cliente, primeiramente eu entendo que quem nos abençoa é Deus, tá? Quem nos abençoa é Deus, beleza? Depois a sua honestidade, a sua franqueza, o seu direto, tá? Você tem que entender o seguinte, tem que ser direto, não fica com meio termo. Eu fico vendo clientes amigos meus aqui, muitas vezes, pô, Fábio, como é que você chegou nesse patamar de oficina? Querido, primeiro passo, desde pequenininho meu vovô ensinava: palavra de homem é uma só, tá? É sim, sim, não, não. Passou disso é procedência do inimigo. Ou é sim ou é não, tá? Não existe meio termo em oficina. Trocou, não trocou, tá aqui, tá? Então vamos aí. Aqui depois eu vou finalizar para vocês, vou mostrar como é que ficou o andamento da suspensão. Mas por que eu estou fazendo esse vídeo, pessoal? Porque muitas vezes as pessoas ficam pensando como diagnosticar, como falar para o cliente. Pessoal, revise e fale, não tem muito certeza. Agora, uma novidade aí que chegou no Auto Center FR, eu investi, pessoal, no quê? Eu tô vendo que a demanda de câmbio automático aqui na oficina, ela cresceu muito, a demanda. E por crescer, a gente tem que investir em equipamento, tá bom? O que eu investi? Aqui, ó. Chegou a máquina nossa aí, ó. Acabei de adquirir. Chegou, acho que segunda-feira, já é quinta-feira. Não consegui nem tirar da caixa de tanto serviço que tem. Mas aí, ó.
é uma máquina de trocar fluido de câmbio automático. Tá aqui, ó. Todas as conexões, já comprei o kit completo, todas as conexões aí para fazer a limpeza, o diagnóstico. E aqui tá a máquina nossa aí, ó. Próximos vídeos aí vocês vão ver eu fazendo a troca do sistema através da hemodiálise. Cada carro tem um jeito de trocar o óleo, mas tá aqui a nossa máquina. Assim que eu começar a desmontar, eu já mostro para vocês aí. Mas vocês viram aí, né, pessoal? Assim que eu finalizar o vídeo da Triton, eu termino o vídeo e subo no YouTube para vocês. Mas muitas vezes, pessoal, a gente fica com medo, tá? De diagnosticar, de falar. Você novato aí que tá começando com a oficina agora, seja honesto, tenha um foco, tá? Tá aqui, ó, Mercedão. Esse carro chegou também falhando, tá? Bomba com baixa pressão na bomba de alta, dando todos de 14 bar. Esse carro começa a funcionar acima de 60 bar, pessoal. Bomba de alta de Mercedes, ela começa a funcionar acima de 60 bar. Tá aqui a bomba de alta, ó. Eu quis fazer o vídeo, mas não consegui, tá? Tá aqui, ó. Não consegui. É muito serviço mesmo. Tá vendo? Aqui, ó. Isso é uma bomba de alta Mercedes, ó. Tá? Bomba de alta aí, Mercedes C180 Turbo. Bomba com baixa pressão. Tava dando em torno de 14 bar. Esse carro tem uma bomba de baixa e uma bomba de alta. Essa bomba, para o motor entrar em funcionamento, é acima de 60 bar. 50 bar para cima ele já entra em funcionamento. Se não tiver menos que isso, não entra. Outra coisa, vou mostrar para vocês aqui, ó. O que acontece aqui, ó. Muitas vezes, ó, as pessoas que não trocam o porta-escova aí, ó. Tá vendo? Fritou o motor de arranque de um C4, tá vendo? Isso aqui é um motor de arranque que eu troquei. Ele entrou em módulo eco. Aconteceu tudo nesse C4 aí. Trocou bateria, fez um monte de coisa, mas olha como é que ficou o induzido. Não sobrou nada, o rotorzinho do motor de arranque aí, ó. Olha como azulou. Sabe quanto custa o motor de arranque desse na concessionária? Mais de R$1.000, pessoal. Olha lá como azulou. Mais de R$1.000. Por isso que esses carros aí hoje é muito barato. Você compra um C4 Palas aí hoje, barato. Mas quando você chega na rede concessionária para fazer manutenção, é muito caro, tá bom? Então eu vou prosseguir com a manutenção aí da Triton. Assim que estiver pronto eu já mostro para vocês ela finalizada, alinhada, prontinha. Mas vai a dica aí, seja direto no seu diagnóstico. Não fique meio termo, com medo. Se você tem a certeza. Outra coisa, tenha certeza do que fala. Não fica naquela titubeando. Ah, eu acho. Isso não existe mecânica, pessoal. Mecânica é exatidão. É isso. Beleza? Seja sincero. Não sabe? Procure, teste, faça o diagnóstico correto para você não ter dor de cabeça. O que eu vejo muito aqui, as pessoas, principalmente na linha de injeção eletrônica, o cara trocou um monte de coisa no carro. Aí você vai lá ver, é um carro fora de ponto, você vai lá ver uma equalização de bico, o cara troca TPS, MAP, sonda, bico. Aí você vai lá ver lá, principalmente hoje na linha eletrônica, cabo massa solto, oxidado, então tem um monte de coisa. Então vai a dica aí, no diagnóstico seja direto, tá bom? Acabando ali eu mostro pra vocês. Aqui, pessoal, na troca do amortecedor da Triton, observem bem, vou te mostrar aqui, ó, ação, ó, amortecedor aqui vazando, tá vendo? Cheio de óleo, tá? Isso é um vestígio de amortecedor cansado. Observem bem aqui, ó, vou colocar, ó, sem ação nenhuma, olha aqui, ó, olha a haste já melecada de óleo aqui, ó, tá vendo? A haste bem melecada de óleo, olha aqui, ó. Facinho, tô descendo, tá vendo? Esse é o amortecedor velho. Toda vez que você for instalar um amortecedor novo, pessoal, você tem que chegar no mínimo 3 vezes no fim de curso para fazer a calibragem do amortecedor. Por quê? Geralmente o amortecedor ele vem deitado e o óleo fica na lateral dele. O que você tem que fazer? Chegar até o final 3 vezes. Eu já fiz isso. Só para vocês terem noção. Esse daqui eu deitei, fiz isso, ó. Vem fácil, tá vendo? Ó? E desce fácil. Olha a diferença desse daqui, ó, 2 mãos. É 5 vezes mais forte aqui, ó. Você vê o cansaço que nos gera. Eu fiz isso aqui já 3 vezes. Toda vez que você desmontar o amortecedor e for colocar, é necessário deixar ele em pé no mínimo 3 vezes, fazer a escovação dele do começo até o final, para o óleo que está embaixo subir e o óleo que está em cima descer. Depois feito isso aí, você pode montar. Outra coisa que é muito interessante, pessoal, usar para esse tipo de mola um encolhedor de mola hidráulico, tá, pessoal? Porque essa mola de picape ela é muito forte, tá?
ela exerce ela, só pra você ter noção, olha a grossura dessa mola, tá vendo? É uma mola muito forte, então toma muito cuidado aí na hora de você montar esse tipo de carro com encolhedor normal ou aquele de rosca pneumático, toma muito cuidado. Vai essa dica por hoje aí, agora eu vou continuar a montagem e mostro pra vocês a finalização do carro. A nossa Mitsubishi L200 Triton já finalizada, já foi feito também a troca do fluido da direção hidráulica, trocado os amortecedores, trocada a caixa, revisado toda a suspensão, trocado pastilha, feito uma geralzona nela aí. Agora o que eu vou fazer, pessoal? Tirar minha máquina da caixa. Tem 4 dias que ela tá ali, ó. Minha máquina tem 4 dias que ela tá ali, chegou aí, ó. E eu vou tirar ela da caixa hoje, mostrar pra vocês aí a nova aquisição, tá vendo? Daqui a pouco eu vou tirar da caixa e vou mostrar pra vocês. Tá bom? Tirar e já vou mostrar pra vocês a nova máquina do Auto Center. Eu vi pela demanda de procura na oficina e também pela demanda do serviço executado aqui, eu resolvi investir numa máquina de troca de óleo de câmbio automático através da hemodiálise, aquela máquina que faz 100% a troca de óleo do câmbio automático. Tá aqui a máquina, ó. Tá vendo, pessoal? Tem que investir, se não investir não tem o retorno. O que eu vou fazer agora? Apresentar a máquina pra vocês aí, tá vendo? Já comprei a máquina com todos os conectores, tá? Toda a linha de conector aí para todos os carros brasileiros, nacionais e importados. E agora vamos aí arrancar essa caixa, desmontar essa caixa aí, ó. Vamos ver o que tem dentro. Aqui, pessoal, a caixa é muito bem lacrada, tá vendo? Olha aqui, ó. Ó. Vai pegar a chave de fenda para deslacrar ela aqui, ó. Olha aí. É muito bem lacrada a máquina, vem na caixa. Ela pesa quase 100 quilos a máquinazinha que tá vindo aqui, ó. Para abrir aqui também. A gente quando compra a ferramenta parece que ganhou um doce, né? A gente parece que ganhou um doce, mas é sonho realizado, pessoal. A gente entende quando a gente está investindo na nossa empresa que Deus está abençoando, tá? Se você assim investe na sua empresa, não deixe de investir, cara. O retorno não é imediato, o retorno é futuro, tá? O retorno, a gente pensa, comprei equipamento, não se paga na hora, se paga conforme o tempo, tá? Mas tem que se pagar, equipamento tem que se pagar, tá bom? Os meninos ali, ó, tem um trabalhão violento para abrir tudo lá, mas vamos lá. Vamos ver o que vem nas caixas aí. Ó. Tá aqui, ó. Já veio as maletas. Ó, 2 maletas aqui, uma maleta. Ó. Veio uma maleta. Veio mais outra maleta. Tudo lacradinho, ó. Mais outra maleta ali, ó. Ó. Ó o que vem apresentando pra vocês aí, ó. Ó, e mais uma maleta. Aqui, ó. Essas são as ferramentas que chegaram aí, ó. Tá aqui, ó. Essas são as ferramentas que tá falando aqui, ó. Pra que carro que são, tá vendo, ó? Ó. Vamos começar aqui a apresentar aqui em cima a primeira. Ó. Pra esse tipo de câmbio e pra esse tipo de câmbio nessa maleta aqui, ó. Nessa grandona aqui, ó. Deixa eu virar aqui, essa outra maleta, vamos lá, ó. As universais, ó. Honda Accord. Tá vendo? Todos os conectores aí, ó. Para cada tipo de carro. Tá vendo? Essa maleta grande. Agora a outra aqui tem outra pequena e tem mais outra. Agora vamos lá. Essa aqui são as maletas dos conectores. Pensa num negocinho caro isso aqui, viu? É caro de verdade isso aqui, ó. E aqui os meninos agora vamos abrir a máquina. Vamos aí, ó. Vamos abrir agora aqui. Olha o tamanho da bichona. Aí, ó. Olha o tamanho da bichona aí, ó. Coisa linda. Glória a Deus por isso. Obrigado, Jesus. Obrigado por mais uma aquisição. Aleluia. Ó. Que coisa linda, ó. Amanhã já vamos fazer uma troca, né, pessoal? Amanhã já vou fazer uma troca no meu carro. Eu tenho um Camry aí da oficina para meu uso dia a dia, levar meu filho na escola, ir para a igreja e tal. Vou fazer o primeiro passo nela aí e vou apresentar a máquina para vocês. Não, peraí. Senão não vai sair aqui, ó. Os meninos estão fazendo a festa aí, ó. Parece que ganharam um doce, ó. Coisa diferente aqui. Ô, Zinho, acho que ela tem que ser aqui, ó.
Já abriu quantos aí? Ah, então abre só aqui mesmo. Ela abre assim, né? Vou fechar aqui, ó. Claro, vamos abrir tudo. Ah, já começou a mostrar a maquinona, tá vendo aí, ó? E a caixa da esperança. Aí, Caicão, a maquinona. Da hora, né? Tô filmando. É a máquina aí, ó, apresentar pra vocês, a máquina da Tectino, tá? É uma máquina, tá aqui, ó. Tá uma letra aqui, Máquina Tectino, uma máquina que faz 100% aí o óleo da transmissão automática. Ela faz a hemodiálise aí, pessoal. Precisar aí, a Auto Center FR agora vai executar esse serviço pra vocês aí. Tá bom? Precisar de fazer troca de óleo de câmbio automático, Auto Center FR aí. Investir em equipamento, porque o ano que vem aí tem uma demanda muito grande aqui na minha região de câmbio automático. Então vamos aí. Vocês viram aí que agora nós temos a máquina. Depois eu vou fazer um vídeo aí também da troca, da primeira troca que eu vou fazer. E eu mostro pra vocês no vídeo também. Primeiramente, agradeço a Deus pela aquisição. Agradeço a vocês aí que nos acompanham. Deus abençoe e até o próximo vídeo.